novamente quero que este seja forte. A temporada deste ano começa com total empolgação. Senhoras e senhores, temos um grito perto das câmeras práticas por todos os cantos do estádio. Muita expectativa para esse jogo. E começa a partida, rolou o melão. A chance é boa, é só levantar, ali no meio tem dois esperando. Valendo. Tipo meio de banana. Passe por vida. Tá chegando, olha a chance, pode fazer. Manda o sapato. Ruskin. Essa passou perto, a jogada toda foi muito bonita, mas não deu certo. Isso é presente no pé do adversário. Marco. Foi bem o zagueiro na parada. Chegamos a 15 minutos do primeiro tempo. Muda, muda, muda a jogada pro outro lado. Isso, vira. Infração na pitada. Falta marcada. Ó, que podia até dar um cartão nele pra baixar um pouco a fumaça, viu? Poderia ter feito, né? Mesmo de tão longe, dava pra ter feito o gol. Vai, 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 vai,
pegou bem na bola, não ficou fácil pro goleiro. Roubada de bola. Essa defesa foi bem de novo, hein? Anjo. Fica com ela aí na frente. Tem gente na tua frente aí. Bate pra lá, bate. Olha a direita. Levanta a cabeça. Dá de esquerda também pode. Roger Meyer. Valgor. Acertou o passe cumprido. Afasta a zaga. Faz lembrar os velhos tempos do futebol brasileiro. Faz tempo que eu não vejo uma inversão de jogada de uma ponta para outra como essa aí. Valgor. Maravilha, maravilha de roubada de bola. Só caprichar um pouquinho. É assim que se trabalha, uma defesa bem armada, bem compacta, não deixa ninguém entrar na curvinha. Ela veio de curvinha. O árbitro apita o final da primeira etapa. O time tá bem, tá merecendo a vitória. A questão é saber se volta do mesmo jeito pro segundo tempo. 1-0 é o placar por enquanto. O árbitro apita e a bola está rolando. Olha o melão lá embaixo para o segundo tempo de um belo confronto até agora. Você vê muito abandono lá atrás, hein? Boa criança. Ettore. Olha, eu vou dizer uma coisa pra você. Este desarme foi de importância vital. Alteração do time, olha o pessoal no aquecimento aí. Cobrança feita lá pra boquinha da garrafa. De novo, deixa abaixo o povo. Hoje é meia. Subindo, mano. Olha lá no cronômetro, 15
15 minutos do segundo tempo. Aqui o lugar ideal para um cruzamento legal. Vai! Cuidado, não deixa a cozinha muito vazia. Limpou, clareou e vamos embora. Segurou o goleiro. Roger Meyer. A intenção era pegar a bola, mas pegou o jogador. Vai cair o barraco, olha lá, segura quem, segura, segura, olha, segura. Esse zagueiro tem que ir para a seleção depois dessa jogada. Ah, usou o corpão dele para subir de cabeça. O pessoal do banco, todo mundo se explicando aí. O homem vai mexer no time. Espeta, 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 espeta daí. Ixi, no meu zagueiro já tinha entrado. Ainda bem que tem lateral no campo, hein? Estas duas modificações vão mexer muito na equipe. Hoje não tem chororô da parte dele. Tinha que sair. Bobear não deveria nem ter entrado dentro de campo. Bateu pra frente. Desta retaguarda, é um gol. Abriu uma caixa de ferramenta em cima dele. Cidadão, isso é fácil que se dê, meu filho. Matou. Não tá fácil passar pela defesa, não. Olha por aqui uma grande chance pela ponta, é mais fácil. Aproveita o cruzamento. Segurou o goleiro e ficou com ela. Ele pode marcar. Minha Nossa Senhora! Troca de passes precisa entre eles, né? Estão vendo? Como é que estão se atrapalhando sozinho? Até parece que vocês não jogam no mesmo time. Quando o árbitro aponta ao centro do gramado, fim de jogo. É sempre importante a gente começar vencendo. Fez o gol, evitou que o adversário fizesse, tá bom demais. E assim nós terminamos a transmissão dessa noite. Muito obrigado, Al.
apita inicial. O melão tá rolando. Tá fácil passar pela defesa, Aran. Olha o show da defesona. Acertou o passe cumprido. Roubada de bola. Essa defesa foi bem de novo, hein? Se quiser sair, velocidade pode dar. Fica com ela aí na frente. Vem, fica na tua frente aí, vai pra lá, vai. Que belo jogo, hein? É aí, logo no começo, sai gol, já anima todo mundo. Vamos lá, vamos lá! Isso é uma aula de cabeçada. Olhos abertos, antecipou-se a zaga, tirou do goleiro e fez um belo gol. Pessoal, parece que não tá nada. Gosta de zagueiro assim, que vem de trás, toma no meio e vai embora. Olha que bonito peixinho dele. Esse lateral, a posição é boa. Ele procura espaço para cruzar. Tomaram a bola dele dentro da cozinha. Cruza logo essa bola. Está marcado o escanteio. Meteu a frente. Foi dele. O time está com 2 gols de vantagem e começa agora a construir um placar confortável. O cara bateu no meio do gol, mas mesmo assim tem seu goleiro. Defesa arrumadinha. A posição é boa para a cobrança de falta. Boa chance para aumentar o placar. A tentativa foi boa, mas faltou um pouquinho de direção do lado direito, não? Tá feliz o time com o próprio jogo, hein? Primeiro tempo inteiro e só um chute a gol no finalzinho.
agora que você tá com ela, procura alguém ou na esquerda ou na direita. Olha lá, tem gente no meio da cozinha. Só dá uma olhada. Levanta, levanta, levanta que ele aproveita. Ele baixou o sarrafo aí. É muito perigoso esse local, meu filho. Perfeito, goleiro. Olha só que aquele dia sem falta. Vai levar perigo. É, se tomar esse aí fica tudo diferente outra vez. Que grande oportunidade dentro da área. Bem, bem-vindo, chegou, entrou na cozinha, agora é só mandar a sola. Olha lá o cronômetro marcando 40 minutos de jogo. Marcou. Aqui o lugar ideal para um cruzamento legal. Vai! Vamos a 46. Um minuto de acréscimo. Segura, segura ela. Ele está na tua frente aí. Opa! A falta foi marcada e a chance é boa. Rapaziada do time adversário não sabe o que fazer para superar esse goleiro. O árbitro apita o final da primeira etapa. É só manter o pique para manter o placar. É só estar atento, porque a vantagem é... Bola rolando para o segundo tempo. E que a equipe só pensa em manter o bom futebol para quê? Para sair com a vitória. Vai, procura espaço, depois cruza. A intenção foi boa, mas olha a cara da torcida, olha. Como dizem os grandes, aí é a zona do raciocínio. Nossa, ele tem tudo para matar. Experimenta, experimenta. Belo corte, valeu o esforço. Esse sabe das coisas, hein? Que categoria. Aqui o lugar ideal para um cruzamento legal. Vai! Lá vai ela pela lateral. Ué, não vai aparecer ninguém para receber essa bola? Vamos caprichar um pouco mais, levanta a cabeça, procura, procura, procura que acha. Afasta o goleiro e põe para escanteio. Vai subir todo mundo para arrumar a cozinha. Minha nossa.
também. Olha o trabalho que estão dando com esse goleiro hoje. Pelo amor da liga latina, olha onde ele jogou essa bola. Não vai perder essa chance. Cruza, meu filho, cruza. O pessoal do banco, todo mundo se esticando aí. O homem vai mexer no time. Acabou dando um bico pra frente. Não foi assim que eu te ensinei. O técnico prepara uma substituição. É a primeira da equipe. Tá muito longe da área, tá, que a gente tem que ficar um pouquinho mais de perto. Se a bola não chega, é problema do time dele, mas ele também não tá ajudando. Vai ter mudança no time, olha a rapaziada toda aí no aquecimento. Cuidado, não deixa a cozinha muito vazia. Acertou um passe comprido. Meta para a defesa bater. Nossa, dá mais um pouco, acertava a bandeirinha. Pelo currículo dele, era para ter feito muito mais do que ele fez hoje. Esta é a última mudança permitida. Essa é a famosa troca de 6 por meia dúzia. Mas é o jeito, né? O cara tá descansado, vai você mesmo pro jogo. Agora que você tá com ela, pensa o que você vai fazer, hein? Heitor. Bem, bem-vindo. Chegou, entrou na cozinha. Agora é só mandar a sola. Tranquilo, isso. Ele vai tocando a bola, voltando, beleza. A defesa levou a melhor. Tô sentindo que tá faltando ligação aí. Não tá dando liga entre eles não, hein? Infelido!
placa. 1 minuto de acréscimo, vamos a 46. Limpou na hora, cara. Marcou. Apita o árbitro, é o fim do jogo. É uma exibição de bola. Opa! Essas duas vitórias acabam embalando o time. Começam as emoções deste jogo. Lewis. Ele agora tem espaço para seguir pela ponta. Teve toda a tranquilidade necessária e escolheu o canto que viria. Isso é uma aula de cabeçada. Olhos abertos, antecipou-se a zaga, tirou do goleiro e fez um belo. Vitória. Escapou da foice e pegou o martelo. A bola é dele agora. Lewis. Passes precisos entre eles. Bem, estão vendo? Mandou aquele passe comprido, entendeu? Para frente, adiantou nada. Sai pé.
esquerda raspando o arco adversário. Boa cabeçada. Chegamos aos 15 minutos do primeiro tempo. Olha o show da defesona. Lewis. Vamos lá, malandro. Cruza logo essa bola. Acabou dando um bico pra frente. Enfia no meio da caneta dele. Olha lá, olha lá, olha lá. Ele volta a bola de onde veio, tá vendo? Se não tivesse saído, tinha tomado nas costas, hein? Xixindo. Pelas barbas do profeta, olha que chinada de bola pro outro lado, malandro. Assim que se trabalha, uma defesa bem armada, bem compacta, não deixa ninguém entrar na cozinha. E agora, olha o contra-ataque. Abriu o mão do cacete, meu filho. Levou toda a defesa na conversa com a sua habilidade, puxou pra cá, puxou pra lá e mandou um charuto. O que aconteceu? Gol de pé direito é com ele. Aliás, não é o pé bom, é o pé ótimo, porque ele parece não ter pé ruim, não. Galera, pô. Soca o goleiro e vai para escanteio. Ela tá chegando lá na cozinha dos olhos. E vamos embora. 5 minutos para terminar o primeiro tempo. Vai tentar a virada. Mais um escanteio para o levantamento. Meteu azeite nela. Vanderberg. O sapato daí, meu filho! Vamos a 46! 1 minuto de acréscimo! A intenção era pegar a bola, mas de um pé pegou o jogador. Lewis. Não há tempo para mais nada. Terminada a primeira etapa do jogo. A equipe tomou.
pessoal, já tem jogo no segundo tempo. O primeiro tempo teve gols, grandes jogadas e torcedores atentos em ambos os lados. Um ótimo prenúncio para os 45 minutos finais. Cobrança feita lá para a boquinha da garrafa. Teve falta não, não teve falta não. A chance é boa. E agora, o que você vai fazer com ela? Vai encarar ou não vai? Essa defesa é nota 10. Ficou com a criança. Vanderberg. Olha, ele veio lá de trás e tomou a criança aqui no meio. Apareceu bem a defesa para acabar com a festa. Dodô. Precisa. Só tem que ir para a seleção depois dessa jogada. Lewis. E o time da batalha, olha a chance. Espete, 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 espete. Pela linha de fundo. Boa jogada, não tinha muito o que fazer, tá tudo fechado ali e pelo menos ele arriscou. É o que estava faltando ao time. Apareceu bem a defesa para acabar com a festa. Boa para a cobrança de falta. Vai lá, na cozinha. Segurou a bola e fez uma bela defesa ao goleiro. Foi de longa distância. Segura, segura, segura e parte para cima. Segurou, segurou, segurou e partiu para cima. Lá no meio da confusão. Escanteio cedido pelo goleiro. O Sampa tá armado no meio do barraco. Vamos chegando aos 30 minutos do segundo tempo. Nossa, olha só, ele tem boa visão. Pode chutar, chuta, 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 chuta. Pelo cheiro da mortadela, vai ter alteração no time, era o pessoal no aquecimento aí.
teremos arremesso lateral. Sua senhoria decide fazer sua primeira mudança, a primeira do time. O cara já estava com o tanque na reserva. Já correu tudo, correu por ele e pelos companheiros. Merece um descanso. Todo. Ettore. Tá armado o barraco. Todo mundo dentro da cozinha. Bem a defesa. Tá chegando, tá chegando. Olha a chance, pode fazer. Manda o sapato. Lewis. Quem quiser a vitória vai ter que correr atrás dela. Faltam 5 minutos, são 40 do segundo tempo. Nenhum perigo. Ali. Segunda alteração. O cara correu e jogou por todo mundo. Merece todo o time bater palmas pra ele. E ele descansar agora um pouquinho, né? Ele merece. Esse zagueiro tem que ir pra seleção depois dessa jogada. As duas equipes jogaram bem. Eu tenho absoluta certeza que o empate foi justíssimo.